você vende à vista e parcelado para oferecer as formas de pagamento que o seu cliente quer e com as Fala galera! Será que vocês estão me ouvindo? Deixa eu dar um pausa aqui na música. Bom, estamos de volta com as lives, galera. Não deu muito tempo. Eita, eu nem limpei a lente aqui da câmera. Caraca. Aí. Estamos de volta com as lives. Agora são lives semanais. É. Vão ser. Na, é, na verdade, não é, vai ser somente uma live por semana por enquanto. E. Do que dá. Ao invés daquela loucura que foi daquela vez, live todos os dias, né? Acabei ficando cansado demais, mas também foi animal, porque a galera participou bastante. Inclusive, as lives que eu fiz daquelas duas semanas estão disponíveis até hoje aqui no canal. É então agora voltar mais no mais tranquilo né uma live, uma live por semana e tentar encaixar aí alguns vídeos também no meio vi vídeos mais curtos porque essas lives são conteúdos mais longos né bom é... qual já vamos direto ao assunto né que que é a intenção dessas lives então a intenção é abrir o Rhino e começar a modelar Rhino e Grasshopper simples assim e aí pode ser que role um plugin pode ser algum programa adicional aí alguma coisa que auxilie né, na modelagem e e mais a né, o, o, o grosso mesmo é rino e grasshopper que a gente vai utilizar aqui nessas lives né então quem quem tiver chegando aí quem assistir esse vídeo depois dessa depois dela ao vivo aqui né que essa Live vai ficar gravada também é, o intuito do canal aqui né a gente vê bastante Sobre o mundo da arquitetura digital, né? da arquitetura, arquitetura paramétrica né? Que é um dos braços aí do, do design computacional Então, para quem é novo no canal, para quem está chegando aí já Já se inscreva aqui no canal Que vai ter, já tem bastante vídeo na verdade, e vai ter cada vez mais é... Então quem você acha que está interessado aí nessa nesse assunto, né, modelagem de arquitetura complexa, não só complexa, lá fora ela nem é complexa mais, né? É, mas tá chegando muito aqui no Brasil, na verdade. Então quem, quem tiver interesse, manda no grupo aí do WhatsApp da vida de arquitetura e design aí do escritório que você trabalha, envia para a galera que hoje a gente vai modelar um edifício do zero, um edifício de, de um dos maiores escritórios de arquitetura do mundo, o N Studio. Eu, vou, vou, eu nunca modelei é a primeira vez que eu nunca modelei nada antes de uma live. Eu sempre modelo, sempre né, treino, enfim, ou já fiz um tempo atrás, mas sempre já fiz algo. Dessa vez eu não fiz nada, que é justamente para mostrar para vocês como que eu começo um projeto. De, nesse caso é um projeto existente, né? então a gente vai desenhar por cima. Mas ainda assim vou mostrar também como que eu faço quando eu estou livre, né? Quando eu estou criando. Quando eu abro o programa, não tem, vai ser criação do zero, que nós arquitetos a gente está tá acostumado. Né? Vai puxando ali, puxando daqui e a gente vai criando a forma. Fechou, galera? Só ver uma mensagem aqui. É isso. Partiu. Bora. Deixa eu mostrar o projeto aqui que a gente vai modelar hoje. É, deixa eu compartilhar a minha tela aqui. Eu tô com a tela. Deixa eu ver como que é. Calma. É essa, é essa. Eu já tô com a tela do Rhino aqui aberta, mas eu vou abrir a janela da. Eu vou abrir aqui uma janela do navegador. A gente vai modelar esse teatro aqui, chama Teatro de Stoep, do UN Studio. Fica lá na Holanda. Acho que eu visitei ele em 2018. Ele é de 2014, eu achei que ele era mais antigo um pouco. 2014. É, teve umas lives que eu falei um, um pouco sobre essa empresa Arup, foi eles que construíram. Aqui tá falando que foram eles que fizeram o design luminotécnico, mas eu acredito que foram eles. Main contractor. Acho que foram eles. Eu vou mostrar aqui uns, uns desenhos de BIM desse, desse projeto que é simplesmente incrível. Então a gente vai modelar a casca desse edifício inteira, o interior não tenho certeza. Então toda a casca, desde a casca aqui das placas, essas placas brancas, até a até a, a caixilharia aqui tudinho, toda essa casca dele, talvez um pouquinho do entorno também, né, dali da calçada. Mas é um. Aqui, aqui tá o bin dele. O bin dele é surreal. Quando eu visitei ele, eu consegui vir. Eu só vim até a praça, ele estava fechado. Mas andei todo, andei em volta dele. Tava frio pra caramba. É... E esse aqui. Esse é um edifício. Bom, nas... Aqui tem, nas lives anteriores eu expliquei um pouco sobre o que é superfície de dupla curvatura, de curvatura única materialidade como é que a gente faz para chegar em tais materialidades né esse ele é um edifício ele não é curvatura dupla ele é uma curvatura simples tá e é por isso que quando a gente vem aqui ó é, ele conseguiu facetar uma chapa plana então quando você consegue facetar uma chapa plana é porque é curvatura simples não é curvatura dupla então ele não é tão complexo Complexo mesmo é quando você tem curvatura dupla, porque aí você tem que ter a chapa orgânica. E, por exemplo, existe uma curvatura dupla nesse vidro. E aí o que ele teve que fazer? Ele teve que triangular o vidro para o vidro ser plano. Entendeu? Porque se ele, se ele quisesse um vidro retangular, ele teria que fazer o vidro orgânico. Mas para ele não ser orgânico, para diminuir custo, você traça uma linha na diagonal e faz dois triângulos. E aí, todas as arestas consegue é, tocar uma na outra. É... O que mais? Então, a gente vai fazer toda essa casca dele. Aqui tem um pouco do BIM, do estrutural dele. Como é que é uma estrutura né, de um edifício assim. É... Aqui está MP. Então, foi tudo feito em 3D toda a estrutura dele. Aqui tem os diagramas do do escritório, né? Explicando agora o uso, né? são, é um, são dois teatros, um pequeno e um grande. E essa imagem aqui, eu lembro de ver ela, essa imagem que é chocante. Tem toda a estrutura e é um render da estrutura, né? Eles renderizaram. Então é como se tira, tirasse todo o revestimento, né? O vidro e as placas e mostrasse ele por dentro como que ele é. Então tem toda toda a instalação, estrutura, Cara, tem tudo aqui. É bem é bem interessante. Isso não vê nenhum gato, né? Então tá bem. Parece que tá tá tudo certinho. É, aqui mais alguns diagramas e é isso, é a última foto. No ar dele aqui não tem Planta, eu achei a planta em outro site, eu vou pegar aqui as, as plantas. Quando eu vou copiar um, um quando eu vou copiar um Como é que fala? Um projeto, então eu tenho que pegar a função dele, né? Eu preciso das plantas e cortes. Quando eu vou começar do zero eu não uso nada, né? eu não começo da planta, eu começo pela forma. Só que é difícil eu começar pela forma aqui porque eu não sei as medidas. Então por isso que eu preciso de desenhos técnicos. Então eu tenho aqui o Rino, vou aumentar essa tela, diminuir aqui, na é verdade. Colocar em perspectiva. Então, aqui eu já vou começar um pouco avançado, tá, pessoal? É, aulas bem introdutórias tem aqui no canal também. Eu explicando como é, que, como, como que é todo o como é que é o, o layout aqui do programa, né? Os comandos. Como é que funciona as barras de comando, como é que o Rhino funciona também, né? Que é linhas, superfícies e sólidos. Então o Rino, ele vai ter uma similaridade muito grande com o AutoCAD no, que, na, no quesito linhas e barra de comandos, e né? E comandos e, e precisão de linha. Então ele é. eu diria, eu não vou falar 100%, mas. Tudo que a gente usa aí no dia a dia, ele também no AutoCAD lá, né? Quem usa AutoCAD tem aqui também. Que os comandos do AutoCAD é muito bom, pessoal. O pessoal, tá, às vezes, assim, os comandos em si, né? A metodologia dele hoje não é tão boa mais, porque tem que fazer desenho por desenho, não é BIM. Mas a questão de fillet, os comandos mesmo que a gente usa, que tem em todos os programas, né? CAD. É isso é muito bom lá no, no CAD e eles trouxeram isso para o Rhino. Então a gente tem polilinha, chanfro, fillet, offset, a mesma coisa. E é tudo digitável, né? Você digita na barra de comandos. A barra de comandos é o grande diferencial do Rhino. Porque ele tem o 2D do CAD, com o 3D avançado de um programa, de um, de um 3D Max, de um, de um SketchUp que seja, de, um, de vários programas 3D, né? Ele junta essa maestria do, do 3D com a maestria do 2D e junta com a barra de comandos e precisão e milímetros e nanômetros e enfim, então ele tem tudo isso junto. É, então tem outras aulas aqui que eu explico melhor isso, mais longas. Não vou aprofundar tanto nessa introdução e já vamos trazer já de cara as plantas lá. Como que a gente traz? Ou você pode clicar e arrastar. Tem aqui um tem aqui um, um, um Explorer mesmo. Você pode ou clicar e arrastar. Ele vai abrir essa caixinha aqui de comando. Ou você pode digitar o comando Picture. Que ele vai te pedir para pegar lá. Está ah, aqui já. Vou trazer uma planta. Abrir. E aí sempre fica lendo ali na barra de comandos. Então qual que é o primeiro canto da da foto, dá o primeiro clique, qual que é o segundo, dá o segundo clique, coloca ela de qualquer jeito e eu já comecei errado, que aqui vai ser uma live mostrando na íntegra, né? É... Vamos mudar a escala, como é que eu vou mudar a escala? Botão direito aqui embaixo em milímetros. Em unidades, eu vou passar para metros. Só acostumado em metros, eu vou colocar essa tolerância aqui: ó, 0001. Opa. Vou aumentar a tolerância aqui é para a gente fazer detalhes pequenininhos. O restante pode deixar tudo igual e pode dar um ok, pode dar um yes. Então é isso: 1 um metro. É essa caixinha e é isso é, outra coisa que eu gosto de fazer é o seguinte é... deixa eu copiar aqui. Aqui, ó. Aqui o, todo o programa 3D existe a face frontal e a face posterior de uma superfície. Né? Superfí uma superfície ela não tem espessura. Ela simplesmente não tem espessura. É, o, o programa faz a representação de uma superfície, mas no mundo real ela não teria. Se eu fosse fazer, imprimir ela em, numa impressora 3D, ela não imprimiria. Né? Você precisaria de uma espessura. Bom, então cada superfície tem a face frontal e a face posterior. Eu gosto de diferenciar a cor delas porque a gente, é sempre bom a gente ficar visualizando a face frontal, nunca a posterior, por diverso, diversos motivos. Por aí, é, porque toda, toda superfície ela vai ter a sua direção, a sua normal, é, e até para render, para impressão, para fabricação. É, para várias coisas, desde o mundo digital aqui dentro do programa, até o mundo físico, quando você vai fabricar alguma peça que você está fazendo aqui, é, é sempre bom a gente ver. E até render, né? quando a gente manda para render, é sempre bom trabalhar só com a face assim, nunca com a face, nunca com a posterior. Como é, que, se, os, é bem provável que o seu Rino não vai estar tá setado assim, que ele não vem setado, ele vem setado com a mesma cor, a frente e atrás. Então vem em Tools, Options, tá configurado para abrir ali do outro lado. Vem em Colors. Deus, e se eu falar que. Cara, eu setei isso um tanto tempo atrás. É View, Display Modes, Shaded. É aqui, ó. É isso. É, então você vai lá em, em Tools, vai nas opções, a última a, a última opção né da dessa barra esquerda aqui, tem, ali, tem uma listinha, você vai lá em View que é a última, tem uma setinha, abre um, um submenu, vai ter Display Modes, abre um outro submenu, vem nesse Shaded. Shaded vai ter ali ó é Single Backface Color que é a backface né, então a face posterior e aí você pode você clica aqui na corzinha, você pode mudar a cor, colocar a cor que você quiser. Eu coloco esse azul meio roxinho aí claro, é um tom mais clarinho para não ficar muito forte. E é isso. Dá um OK. Então todas as suas backfaces vão estar assim. Então a gente nunca vai ficar vendo ela. Agora sim, então em metros backface setado picture Não, é picture Vou selecionar lá. A gente vai te tentar, tá? Usar só uma planta. Essa aqui é uma planta mais já. O térreo está lá embaixo. Parece que tem um segundo pavimento. Esse já é o pavimento, já é um terceiro pavimento, se eu não me engano. Só que a gente está vendo os lá de baixo. Então vamos tentar usar esse daqui. Existe aqui uma legenda gráfica. Tem aqui dois metros e meio. Caramba! Será que eu acertei no olho assim? Meu amigo. Que que é isso? Ué, tá certa a escala. E nem era pra estar, tá, na verdade. Que eu dou um clique e o segundo, né? É isso mesmo? Distância: dois e meio. É isso. Tá na escala. <laughs> Bom, vamos lá. É, deixa eu beber uma água aqui. Outra coisa, pessoal, não. Não é. A intenção não é terminar hoje, tá? Então pode ser que leve mais. Pode ser não, vai levar mais aulas. É normal a gente gastar horas e horas desenhando um edifício dessa complexidade. Então, não tem problema a gente não terminar hoje, tá? Então a live vai ficar aqui gravada também. Pode assistir aí no final de semana. Tranquilamente. Bom que eu vou tranquilo também, sem. Sem afobar muito, que às vezes eu fico acelerado, então é uma live que quem vai assistir depois pode assistir com tranquilidade também, mas vamos, vamos focar aqui. Eu vou abrir aqui uma eu vou abrir aqui um, uma imagem dele em perspectiva. Essa imagem aqui está interessante. Que é essa daqui. Existe um plugin que deixa. Existe um programa para Windows que deixa a imagem por cima. Mas, bom. É, eu vou deixar ela aqui menorzinha. E vou. E vou fazer assim. Tá de boa vocês conseguem ver aí também essa vista é essa daqui ó aqui vocês já conseguem ver então ó, esse traçado aqui embaixo desse caixilho ele entra aqui ó é esse caixilho aqui que tá inclinado tá vendo a linha lá de baixo é esse é o, é o térreo o aqui né e aí, depois você já tem essa forma do edifício que ela sobe. E o lado de lá é mais. É como se fosse esse lado aqui também, é meio que simétrico. E aí. Bom, aqui eu já tenho a planta, né? Então aqui a gente já está passando, já está avançando inúmeros passos, né? De quem começa pela forma. Eles aqui, vamos supor, o processo de criação do escritório mesmo, eles começam pelo diagrama. Eles começam por aqui praticamente, ó. Aqui. cadê, cadê, cadê? Aqui, eles começam por um diagrama. Na verdade, isso aqui já está bem mais avançado também. Mas eles começam fazendo, aqui, ó. Aqui já está uma forma mais simples, ó. Aqui já tem uma, já tem um esboço de uma casca, né? já tem um pouco da função também aqui embaixo para ver se cabe tudo mais você vai fazendo um bate e volta entre função e casca para ver se vai caber né questão você se faz só a casca e não cabe porque é muito, é muito editável essa casca você pode subir de, descer engordar ela Passar para lá para cá puxa daqui essas linhas você vai ajustando isso é, facilmente no programa é, conforme o programa conforme o programa de necessidades né? então você vai você vai é, fazendo um sketch digital mesmo. Aqui, como a gente já tem essas dimensões, a gente já vai direto ao ponto. Né? Eu vou fazer aqui uma. Eu vou fazer a polilinha de baixo. Então, agora vocês vão ver eu clicar aqui no comando fazer um negócio aqui. Coloca esse escape aqui embaixo. A tela fica maior. E agora vocês vão ver eu digitar o comando. Então se eu digitar um comando e vocês não verem. Pode pausar né, e ver o comando que eu digitei aqui embaixo. O bom é que tudo que eu estou fazendo tá aqui embaixo. É todo, toda a ação que eu faço no programa mostra aqui embaixo na linha de comando. Aqui eu sei que é uma linha, vou desligar o outro. Aqui eu sei que é uma linha reta. Eu vou fazer agora a linha lá de baixo, na verdade. Só que eu vou fazer essa linha, aqui ó, pra você ver. É, eu, vou, eu, fiz uma, eu fiz uma reta aqui, né? Eu fiz uma linha... Eu ainda não mexi em layer, não mexi em nada. Vamos começar aqui. Estamos começando do zero mesmo, do básico. Eu já fiz uma linha reta mesmo. E agora eu vou pegar uma linha que é uma linha NURBS, né? É uma linha curva que faz esse tipo de linha aqui. ó. Que lá no, nas outras lives aqui, introdutórias, na introdução ao Rhinoceros, eu falo bastante sobre a diferenças, diferença dessas duas linhas. Essa linha reta, por que, que eu fiz ela? Para ela me servir de guia. Então agora, porque se eu pego uma linha curva e eu dou um clique e eu depois eu dou um terceiro clique, ela não é uma reta. Ela está, por mais que eu olhe assim a falar, ah, tá, tá meio que reto, né? Só que não. Ela está, ela é curva. Se eu já tiver uma guia e eu dou o um snap nela, ó, eu estou dando um snap nela. Agora sim, eu tenho certeza que ela está reta. E aí eu vou desenhar por cima. Vou pegar aqui uma tangente e vou desenhar por cima desse desse caixilho. Depois a gente pode editar essa linha, tá? Por que, que eu fiz isso? Porque eu sei que eu sei que eu preciso de uma linha contínua. Eu preciso de uma linha só, só uma linha aberta, uma open curve. A outra linha provavelmente eu não vou precisar dela. E aqui depois eu vou Aqui eu posso fazer no olho mesmo. No olho dá pra ver que ela não é reta. E ela vai acabar mais ou menos aqui. Eu acho que ela não é reta. Enfim. Ou é? Tá parecendo que é, né? Eu vou fazer com a linha reta. Deixa eu ver. Não é reta. Aí. Bom, a gente já tem uma linha aqui. A outra. Vamos fazer a linha lá de baixo agora que vai ser a mesma coisa. Eu vou começar lá do zero de novo. Vamos começar de novo. Eu fico muito, eu dou muitos zoom in, zoom out, pessoal. Às vezes pode ficar meio meus onze. E aqui. Bom, aqui era para eu também ter uma reta, mas eu posso fazer isso depois também. Eu vou mostrar como que eu posso fazer depois. Ó, eu, e nesse caso aqui, o edifício está acabando nessa quina aqui, né? É isso. Porque esse aqui está em balanço também. É isso. Bom. Para não ficar muito técnico, eu vou deixar essa linha aqui mesmo. Ela está aparentemente reta. Para conceito, não tem problema. Né? É num executivo assim, talvez, que isso aqui ficaria 100% reto. E é isso. A gente já tem uma linha aqui. Agora eu vou fazer a linha do térreo. Vamos fazer o térreo primeiro. Né? E é isso. Aqui eu já tenho a linha do térreo. Estou selecionando elas com Shift. Vou apertar a bolinha do meio do mouse e vou dar um join nelas, para ela virar para virar uma linha fechada, ou seja, ela é uma ela é uma polilinha. Agora. Agora eu preciso eu preciso de altura, né? Caramba, cadê? Tem escala aqui, tem. Eu tô com um corte aqui, eu vou trazer ele cliquei, arrastei lá só. E aqui eu tenho também a escala gráfica de 2,5. Esse aqui eu já não trouxe na escala, para dar uma escala, comando scale, não tem erro. Funciona bem, similar ao AutoCAD. Dei a escala aí. Eu não tenho a indicação é a indicação de corte, caramba. Mas eu acho que ele tá passando. Caramba. Bom, ele vai passar bem provavelmente. É, per... é bem no eixo do teatro grande aqui, ó. É bem provável que esse corte esteja passando aqui. É. Mas. De qualquer jeito. A gente tem aqui o pé direito, que é esse daqui. Ó. Vou medir ele aqui. Pode ser bem esquemático, então comando distância: pé direito 5 metros. É isso. Vou dar um extrude aqui de extrudar curva: enter de 5 metros vocês vão ver o que vai acontecer. É, outra coisa aqui, ó, extrude a gente está acostumado, né? Lá do, lá do SketchUp tem o extrude para você extrudar uma forma, né? É, lá no extrude do, do SketchUp mesmo a gente extruda uma superfície, né? Geralmente, porque no, no SketchUp a gente pega, uma, pega pega lá o lapizinho, né? Então a gente faz assim, assim, na hora que fecha ela já cria uma superfície, a gente clica P e extruda, né? Mas aí o Rhino é, aquela, é aquele raciocínio que eu falei no começo. Eu gosto de falar ele bastante. Que o Rhino ele diferencia as linhas. Aí daqui eu vou criar uma superfície. Aí sim, ó, ele criou, foi uma Backface, eu vou dar um Flip para flipar ela. Então ele tem as linhas. A superfície. É, e aí eu, eu consigo criar um sólido. Eita, velho. Eu consigo criar um sólido. De qualquer. Pode deixar até fora essa caixinha aqui. Ó. Eu consigo criar um sólido de qualquer forma. Eu consigo criar um sólido da linha. Eu consigo criar um sólido da superfície. E eu posso criar um sólido zero. Se eu quiser uma caixa simples assim. Eu posso simplesmente fazer um sólido também. Só que eu posso criar sólidos. Das linhas e da superfície que eu criei. Que esse é o, esse é o caminho. Né? Então algumas arquiteturas. A gente vai utilizar linhas, outras nem linha a gente vai utilizar, já vai direto para a superfície. Existe essa diferença, por exemplo, se for falar de arquitetura, por exemplo, Zarra, a Zarra quase não usa linha, ela já vai direto para a superfície. Mas várias coisas eu gosto de usar linha por conta da exatidão. Bom, linha a gente pode extrudar, fazer extrudar curva, Vamos lá, extrude curva, barra de comando, você começa a digitar, vai mostrando tudo que ele tem de. E XTR, se eu colocar um U, opa. Então tudo que é com extrude, ele mostra todos os comandos com extrude. Então ele vai ter extrudar curva. Você seleciona a curva, entra subiu, fez um sólido. E ele deixa a curva lá ainda, ele mantém a curva para você. Você não perde ela. Tem também extrudar superfície, ó. surface. Mesmo esquema. Só que aí ele não... Eu acho que ele pode... Estudar a superfície. Eu acho que ele pode manter... Aqui, ó. Que aí... Vou deletar de novo. Vou fazer de novo. Se eu, se eu quiser um extrude de curva... Se, aí ele pede lá. Ó, selecionar curvas. Selecionei a curva. Enter. Aí ele, eu, o, o, o comando está acontecendo, né? É muito importante no Rhino... A gente sempre... Já não finalizar o comando. Porque lá embaixo ele está fazendo um monte de pergunta, ó. Ele está perguntando... É, qual que vai ser o, o output dele? Né? O que que ele vai virar? Ele vai virar aqui, Qual tipo de superfície? Se é uma NURBS ou se é uma SubD? Eu quero NURBS. Qual direção que você quer fazer esse extrude? Aqui está na perpendicular, para cima, né? É na, na vertical mesmo. Você pode mudar a direção. Você quer um extrude para dois lados? Ele pode ir para dois lados. Vou deixar não. Eu quero só para um lado. Isso é que é que ele vira um sólido? Sim. Ele está virando um sólido. Só que ele, eu posso deixar o sólido, não. Ele faz um extrude só dos cantos. Ó. Entendeu? E para o extrude de superfície, vai ser a mesma coisa. Ele vai perguntar praticamente as mesmas coisas: ó. direção para os dois lados, sólido ou não. E aqui, ó, os dois também tem, que é o deletar input. O que, que, que é o um input? É a forma original. Aqui está yes, para deletar a superfície. Eu vou colocar não. E vou querer um sólido. A superfície vai ficar lá, porque eu falei para não deletar a forma original. Entendeu? É, e aí agora eu tenho linha, superfície, sólido. Então você vê que o Rhino, ele diferencia essas três categorias muito visível, né? Um não gruda no outro, um não atrapalha o jogo do outro, e eles é um time, cada um tem seu papel, né? É, e assim a gente vai seguindo, a gente vai chegando nas formas que a gente quer. Bom, voltando. Então aqui nesse caso, eu vou dar um extrude de, super, de curva, né? Eu não quero sólido. Não quero deletar o um input, quero a linha. E é um extrude de 5 metros. Bom, essa curva. É... O raio aqui está parecendo menor do que na realidade, né? Aqui está parecendo um raio maior. Mas, enfim, é isso. E aí, dessa superfície aqui, a gente já consegue criar um caixilho. Algo. Algo do tipo. Lembra que a gente criou. Aqui essa, essa curva, cadê ela? Tá aqui ainda? Eita, ela tá aqui. Ó. A gente criou essa curva aqui. eu vou trazer. A gente criou essa e essa, né? Aqui tem, um, aqui tem uma junção, isso aqui é meio complexo ó, de resolver. Aqui chega várias superfícies, o, o teto, a Várias quinas, né? Eu vou jogar essa linha lá para cima. Vou dar um move comando. Move, mover e joguei ela lá para cima. É isso. Eu vou chegar essa linha lá na quina. Vai ser melhor. Vai ser melhor para resolver isso aqui no modelo. Vamos voltar aqui na vista de topo. Numa 2D, né? E agora eu vou ter essa linha aqui de cima. Porque esse castilho é inclinado, né? Aqui, olha que engraçado. Aqui na fachada ele está vertical e chega aqui. Vai chegando aqui, ele está mais inclinado para dentro. Que é onde a gente começa a ver a face desse caixilho, tá vendo? como se fosse um offset, mas vou desenhar na mão também. Esse, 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 esse prédio aqui ele é interessante porque a gente vê as linhas de construção dele, né? Então, quando a gente sabe que o Rhino trabalha com linhas, superfícies, sólidos, quando a gente fala linha, a gente precisa, a gente começa a aprender a ler as linhas do. A gente começa a aprender a ler as linhas do, do, dos ob... do, de, de tudo, né? Dos objetos, dos prédios. É. Tô, tô, tudo tem linha. Quando não tem linha, aí é porque. Quando você não consegue enxergar as linhas, é porque é uma, outra, é, uma outra, é uma outra técnica. Mas primeiro vamos ficar com a técnica de linhas. Então, aqui a gente consegue ver as linhas de construção, né? Muito. São, elas são bem nítidas, que geralmente vão ser as quinas né, das superfícies. Então tudo tem quina aqui. Né? Então, se a gente consegue desenhar essas quinas, a gente consegue desenhar a superfície tranquilamente. Bom, vamos lá desenhar isso aqui. O que, que eu vou fazer? Eu vou, eu vou copiar essa mesma linha, vou dar um copy. E vou copiar ela para cá. O Word está ligado, se eu apertar Shift, ele desliga temporariamente. E agora eu tenho as duas linhas. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui, ó. Lines. Vou selecionar todas as curvas. Vou lá na Layer Line, botão direito. Mudar objetos de layer. Essa layer está em vermelho. Para a gente ver essas linhas, né? Porque tá difícil a linha preta em cima do desenho preto também. Aqui, ó. Então agora eu copiei essa linha para cá como se fosse um offset. Só que ela não tem offset na outra fachada ali, né? Ou seja, eu selecionei essa linha. E ele, ela vai me dar agora os pontos de controle. Agora eu vou selecionar só. Vou selecionar todos os pontos de controle dela. Selecionei uma outra linha ali também. Só os pontos de controle e com o gambol aqui. Se o seu gambol estiver desligado, aqui embaixo você desliga e liga ele com o gambol. Na verdade, não é com o gambol, eu vou ter que dar um move mesmo. Comando move para dar um snap aqui. Ó. É isso. E com esses pontos de controle, aí com o gambol eu acerto aqui. Acertei em cima. Veio para cá. E aqui? aqui. Ah, aqui faz uma diagonal. Eita. É, aqui morre lá embaixo também. Hum. É isso. É isso, mas não é isso. Ele vai vir até aqui. Espera. Tem essa curva. Ele já tem a diagonal direta. É isso, ele vai até lá. Ficou meio estranho aqui, mas é porque às vezes. o Aqui é o construído, esse aqui é uma planta, né? Quando é que foi tirada essa planta, ninguém sabe. Pode ser um... uma planta. É... Não é o executivo, né? Enfim. Então precisa seguir os desenhos. Arrisca, arrisca não. Aqui a gente já tem uma curva. A gente tem a outra. A gente precisa dessa altura aqui agora. Qual que é ela? Onde que é essa altura, meu Brasil? bom a gente tem essa altura aqui ó nossa aqui a gente tem cinco uns três eu estou presumindo que ela é essa altura aqui ó ela é ela é essa linha aqui ó. isso mesmo Distância, opa, vai ser mais ou menos ó, 4 metros. Ué, isso aí faz mais sentido, né? E aí com o gambol aqui, ó, você seleciona a linha, o gambol vai ligar, que é esse XYZ. Você dá um clique no eixo que você quer mover, um clique no Z e coloca lá 4 metros, entre, vai mover 4 metros. Sacou? E aí a gente sabe que essa fachada aqui, ela tá na diagonal. Não vai ser até lá na quininha porque aqui é um acabamento ou vidro, né? Acho que em desenho vai até lá na quina, e em executivo não vai. Mas aqui em desenho a gente tem a gente é mais fácil por enquanto. Como que a gente faz as superfície aqui, James? Tem um comando interessante que chama loft. Também tem um vídeo aqui no canal mostrando todos os. Mostrando. Eu fiz. Loft, ele está aqui, ó, em criação de superfície. Surface creation. Tudo para criar superfície está aqui. É, e aí tem um vídeo aqui no canal que eu vou um por um, fazendo uma superfície em cada comando. O loft, ele é quando você liga uma linha a outra. Seleciono a primeira linha, seleciono a segunda. Poderia ter uma terceira, uma quarta e assim infinitamente. A superfície ela vai passando por todas as linhas, numa ordem. Né? E aí, eu apertei Enter, ele abriu aqui uma caixinha. A gente não vai mexer nela agora. E eu vou apertar Enter. Ah, a superfície eu mudei de, de layer também. Por isso que estava vermelho. Ó, oh, e aqui a gente começa a ter uma cara do caixilho já, né? Aqui tem um muro, esse muro ali aqui ó, eu vou fazer ele também, mas daqui a pouco é bom. É bem, é bem comum a gente ficar olhando o desenho sem muita. o oh, Micael na área. Micael Almeida tá na área. Micael. Na... Minha tia, tia Neide, show de bola. Pessoal, manda mensagem aí, galera, no chat. Se alguém tiver dúvida, vai mandando. É bem comum também a gente, é assim. O mais comum, na verdade mesmo, é não acertar de primeira. O que é, é assim, é quase, é improvável, praticamente não acertar de primeira. Por exemplo, aqui já tem uma linha que me dá agonia, essa essa diagonal aqui, ela tá na perpendicular aqui, ó. Cadê a perpendicular? Aqui já faz mais sentido. Tá vendo? E aí, pode ser que eu edito essa linha aqui, deleta a superfície e faça um novo loft. E aí já fica um pouco mais parecido. Vamos. vamos dar continuidade aqui. Vamos fechar esse teto daqui? Como que a gente fecharia esse teto? Eu vou também jogar aqui plantas. Vou jogar essa planta aqui. Mudar ela de de layer e eu vou travar ela, que eu não mexo ela mais e eu posso desligar e ligar ela. Vou desligar ela agora que eu não preciso dela. Eu preciso criar uma superfície aqui dentro. Ó. Tem vários jeitos de criar essa superfície. Eu tenho uma linha aqui. Eu posso, eu vou copiar essa linha aqui para cima. Eu já tenho, eu já tenho as linhas dessas. Desculpa, dessa superfície já. O problema é, se eu pegar essa linha e essa, vamos tentar aqui um negócio. Porque eu vou que ok, criar, criar a superfície de curvas planas. Ele vai me dar a superfície inteira, porque eu tinha essa superfície toda selecionada. Então é isso mesmo, não tem problema. Eu já tenho aqui uma superfície. O que, que eu vou fazer? Vou fazer um trim. Sabe o trim é que a gente está acostumado com linhas lá no AutoCAD? Existe o trim de superfície aqui. O trim aqui, na verdade, ele é para tudo. É o mesmo comando. Ele faz tudo. O trim é o que? Selecionar os objetos cortantes. É a linha, né? Depois os objetos que eu quero fazer trim Vamos ver, foi. Fizemos o piso aqui. É isso. E assim a gente vai. Vai ter um piso aqui em cima também. Eu não tô entendendo se aqui tem uma rampinha. Ou ele é todo plano. Eu acho que ele é todo plano. Tá rolando uma ilusão de ótica aqui. Deixa eu ligar aqui a planta. Ai ai, agora a forma desse... Eu já quero fazer a forma desse... Vamos fazer hoje a forma desse. A casca do teatro. Só que a casca do teatro... Existe uma planta. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Existe uma planta que pega essa linha aqui, essa linha mais grossa? Eu já vi essa planta em algum lugar. Eu acho que eu achei. Ou não? Não achei, calma. Deixa eu ver se eu acho. Eu, eu queria pegar essa linha, pelo menos. É difícil achar a planta desse projeto. Eles não divulgaram muito. As... Não divulgou, na verdade. Eu achei um site aqui, não sei se é clandestino. Que ele não deixa nem fazer download. Eu, eu dei print. Douglas Santos está na área. Boa noite, Douglas. Seja bem-vindo. Cadê? Calma. Será que vai ter que fazer no olho? Cara, não acho planta velho, desse projeto. Achei essa, mas não acho nenhum, nenhuma vista de topo nem nada. Bom, floor plan. É. Eu tenho uma linha aqui que é essa. Não. Não, nessa não. Ué. Ou é essa? Ah, ela vem aqui, ó. E aí ela dá a volta. É, é isso. Vamos fazer no olho. Não tem problema. Bora. Senão não vamos enrolar muito aqui. É isso. Vamos fazer no olho mesmo e esse aqui eu vou fazer no Cadê? Eu falei que ia ser raiz, né, que o a live Ó. Oh. A gente já tem aqui as alturas, pelo menos. É difícil fazer bater, velho. Né? Mas tá praticamente Ó, oh, quase é isso. Mais ou menos isso. essa linha acho que é aqui mas bom enfim não sofrer não eu vou traçar, eu vou traçar essa linha aqui e somente com uma linha a gente vai ter todas as outras linhas vai ser simples assim espero né esteja de topo bora lá Vamos pegar a linha, então a linha NURBS. Sempre para fazer linhas curvas, a linha NURBS. Aqui eu vou reto. Vou reto, vou dar uns três cliques aqui. Vou dar um clique no começo dessa curvatura. É isso que eu não estou entendendo, essa entrada aqui ela não, não existe ali. Essa curvatura faz mais sentido, mas isso daqui não. Ah, porque isso aqui é uma planta. Ah, isso aqui é lá embaixo. Ah, é isso, por isso, meu povo. Desliga o horto, né? Pelo amor de Deus. Vou dar só mais um clique aqui na tangente e já vou pegar para cá. Ah, isso aqui é porque a planta é lá embaixo. Eu não eu não tem a planta daqui de cima. É isso. Bora. É, vai ter. Ela entra aqui assim um pouco. Vira. Pega aqui, pega aqui, pega aqui. É mais ou menos isso. Já é que eu lembro de ver uma. Eu lembro de ver uma tracejada assim, velho. Eu juro que eu lembro. Só que eles esconderam isso de mim hoje, tenho certeza. Cadê? Peraí. Bom, é isso. Bora. Não achei aqui, não. Com essa linha aqui, eu vou trazer ela lá pra cima. James, eu não posso agora, ela tá toda fora, né? Se eu der um move e pegar aqui e der um snap aqui, ela vai sair lá de cima. Se eu for de topo, ela vai sair, ó. Então ela tá aqui, eu não tenho nenhum snap para dar nela. Como que eu vou nivelar ela, né? Só no. Aqui tá no. Vamos pouco, eu não tenho a medida mais, né? Aqui eu tenho porque é cinco, seria 9 metros, né? Só que eu mexi, bom, enfim, não tem como dar. Existe um comando que chama setpt. É um dos meus comandos favoritos. Ele vai abrir essa caixinha aqui, ó. 7pt. E eu quero. Esse 7pt é para achatar os objetos em um eixo. Eu quero achatar tudo no eixo Z. Quando eu achato ele, que, ou seja, o que, que ele faria? Se isso aqui tivesse assim, ó? Tá vendo? Eu usaria o 7pt. Para para achatar ela. Só que aí eu posso dar um snap também e no nível que eu quero, ou seja, ele fica exatamente no mesmo nível. Então, eu já tenho uma linha, eu sei que aqui vai ter uma curvatura aqui, ó. Isso aqui a gente vai fazer mais para frente, é mais refino. Por enquanto, não. E agora a gente vai começar a a fazer as outras linhas. Eu sei que eu tenho uma segunda linha de construção aqui, ó, que é essa linha que muda o sentido aqui da placa, tá vendo? Essa é uma segunda linha. Aqui eu chutaria uns 50 centímetros. Então eu vou copiar ela 50 centímetros. Com o Alt pressionado, pressiono o Alt, dou só um clique no Gumball, ponto 50, ele vai fazer uma cópia. A 50 centímetros. E aqui agora, eu vou simplesmente. Eu espero que dê certo, mas eu vou simplesmente agora... Vou pegar uma vista de... Eu estou na front, então, eu, na verdade, vou ter que pegar a back. Set view. A back face aqui. Ó, e vou nivelar lá em cima. Pega o ponto de controle, sobe ele. Pega o ponto de controle, sobe ele. E é. um calma. Eu tô fazendo já. É, vou fazer a linha lá de cima, que é a que eu tô vendo primeiro. E eu vou mexer ela só em um eixo. É, então eu vou perder a que eu fiz 50 centímetros ali, não tem problema. Vou fazer, eu vou ter que fazer ela de novo. E aí é ponto por ponto, pessoal. Quando eu faço projeto meus projetos digitais orgânicos, eu fico mexendo. Esse, aqui é quando eu tô no momento de criação mesmo. É música no ouvido e, ó, vou embora. Porque eu mexo esses pontinhos para lá, mexo eles para cá, mexo eles para lá. Porque isso aqui é a suavidade da curva, né? Então, quanto mais suave ela ficar, melhor. E ó, e deu certinho, bicho. Eu, não, eu, não, eu tô querendo mexer ela só no eixo, para cima e pra baixo, e não para frente e pra trás. Porque senão eu vou perder. Eu vou perder o. Se bem que ela. Calma. Ela é mais para dentro. Vamos na vista de topo aqui ela é mais para dentro um pouco mas vamos fazer a outra linha perspectiva então a gente já tem uma mais ou menos ó bem mais ou menos só que ela é um pouco para dentro rola um chanfro. eu vou fazer a cópia dessa aqui ponto 50. galera você tem da valor viu ó o Douglas Santos falou no design boom tem mais desenhos eita será que eu não fui no design boom foi bicho. Tem um que era quando a notícia deu de quando estava em construção. Aí tem só desenho esquemático. É, ali não tem essa curva também. Não tem. Eu entrei lá. É uma notícia que saiu antes de construir o projeto. É, não tem, tem um tracejado ali, mas não tá confiante, tá muito confiante. Bom, vamos lá. É isso aqui. E eu tenho a outra linha aqui, que ela vai ser essa daqui. Ó. Então ela vai bater lá, ó, E eu vou subir ela. Vou pegar uma back aqui, eu vou subir ela só um pouquinho. Porque essa linha ela vem aqui com 50, ela sobe um pouco, vem aqui, ela faz a curva e aqui ela começa a subir. Né? Vai ser mais ou menos isso aqui. Aí, essas curvinhas são chatas, que elas têm que ficar bem suaves. Não dá nenhum, nenhuma protuberância. Algo do tipo. Só que está parecendo que é mais de 50, né? Vamos selecionar esses pontos de controle aqui. Vamos subir ponto 20, Só setenta. Ó, mais ou menos isso. E aí, é isso. Aqui no final o que eu vou fazer, eu vou pegar um um back aqui. Eu vou eu vou alinhar essa superfície bem aqui, porque depois a gente vai fazer esse esse fillet, esse fillet aqui, ó. Mas só depois que estiver pronto. Eita, ó. peguei a linha errada. Essa linha aqui back. Vou alinhar ela aqui no olho mesmo, perspectiva. Agora deixa eu ligar uma. Deixa eu ligar uma superfície a outra. Agora que a gente começa a fazer teste, eu vou usar o loft também. E esse. Essa daqui ela é um pouco para trás, quer ver? Se vier aqui no arco dele. Ó. Eu lembro que ela é um pouco para trás. Ou não. Estou ficando doido. É lá. Ela é um pouco para trás. Também tá dá até uma sombra. É isso mesmo. Mas é pouca coisa. Pouca coisa, na verdade. Vai ser mais esse. Vai ser mais esse. Essas, esse meio aqui. Vamos na vista de topo. Esse meio. Acho que é meio vesgo mesmo. A tela branca, não sei se é porque já é de noite. Muita linha, acho que é porque é de noite só, de manhã eu vou ficando meio... Ó, aí eu arrumei aqui pra sair bem suave, vai dar uma saída bem suave na verdade. Eu acho que é isso. Aqui pode ser loft também. Será que vai dar essa cara? Ó, se eu apagar aqui. Plantas. Se eu, eu vou apagar essas isocurvas. Ó. O que, que aconteceu aqui, minha gente? Aqui rolou alguma barriga aqui que eu não fiz e não vi. Vou dar um set PT, ó. alinhei elas tudo. Ah, eu alinhei ali com com um corte. Só que ficou estranho. Ela tá mais para cá, ó, na verdade. Ué. Aí é refina, a gente vai refinando. Então, a gente vai fazer o grosso agora, na verdade. E aí tem que fazer a superfície lá do outro lado, né? Então eu vou dar um mirror nessa daqui no eixo aqui do corte. Eu vou pegar a vista de topo. Vou selecionar todas as linhas. Vou dar um select curve porque eu estou criando linha que já está ficando preta. Muda lá o layer. fica tudo vermelha. Essa vai ser uma linha não pegou no eixo, mas está tudo certo. Acho que ela vai estar tá aqui, né? Eu vou desenhar ela do zero, na verdade. Tá ruim. Aqui, ó. E ela, eu acho que ela entra bem aqui assim. E depois ela vem aqui ó. É algo assim Vamos ver lá o Vamos ver o arco dele Só mostra um lado desse prédio ó. Mas é essa curva aqui ó. Ela ela faz uma... ela espreme aqui no... Dentro do edifício E volta lá pra fazer ela aqui, ó. essa aqui. É isso mesmo. Eu vou dar um set pt nela lá em cima. Eu vou pegar ela lá em cima e agora eu vou vou na vista de back. Ela fica lá na frente. E aí, eu vou descendo ela aqui agora, alinhada com a outra linha do outro lado. O processo de fazer linha às vezes pode ser meio. Ele pode ser meio chatinho às vezes, mas quando você tem as linhas, bicho, aí fica fácil de mudar. É bom, viu? Cadê aqui? Essa linha não tá vermelha. Tá dando agonia. Change. Aí. O ideal é uma linha. Eu, não, eu acho que o ideal é uma linha meio que bater com a outra em vista, mas. Por conta desse corte aqui. Mas é pouco, pouco provável. Perspectiva. E é isso. Aqui a gente vê se a linha está tá suave. Ó, ela vem. Parece que sim. Outra dica para fazer linhas, pessoal, é quanto. É, existe. Vai pegando com prática. Que é o que? É, existe um ponto um tanto ideal, eu até diria. Um tanto que é o mais conveniente de pontos né, que você clica. Porque quanto menos pontos, mais suave é a linha. Então, essa aqui eu tenho três pontos, na verdade. Ou, por exemplo, se eu faço com muitos pontos, ela fica bem mais dura. Ela mostra muito mais... Tá vendo? Então se eu. Ó, vou até deletar isso aqui, ó. A diferença entre uma de três pontos, uma com várias. Ela fica bem mais desengonçada. Você vê mais falhas, né? Se você quiser algo mais suave. Só que aqui ficou menos. Ficou pouco, né? E aqui ficou muito. E aí teria um meio termo. O meio termo. Geralmente eu gosto. Ó, em uma curva ter três pontos. Eu tenho uma no começo da curva, uma no meio e uma no final. E aqui eu já terminei a curva, né? Mas talvez eu daria um quarto aqui para fechar, talvez teria uma reta. Então é três, quatro no máximo pontos por curva. Aqui eu já não recomendaria o loft, pessoal. Aqui eu já. Como a gente sabe que tem uma linha de construção aqui também, que é uma quina. Aqui, eu já, aqui a gente já tá vendo a forma do edifício agora. A gente tem essa linha, uma quina lá em cima, né? Aqui eu já não recomendaria o loft. Eu recomendaria o sweep 2. O sweep 2. O que é o sweep 2 aqui? ó? Ele seleciona dois trilhos. Então, um trilho. Depois o outro trilho. Depois ele pede uma curva de seção, botão direito. Essa linha, né, ele anda pelo trilho criando a superfície. Vou dar um OK. Eu posso dar um rebuild, ela tá toda feiona. Eu vou dar um rebuild nela, Eu posso reconstruir essa essa superfície. Nossa, toda caixinha que eu estou abrindo está abrindo o meu outro monitor, que é o monitor principal. Eu não passei o principal para esse aqui. Bom, enfim. Eu vou colocar aqui 100 por 100. Vou deixar esse aqui 150. Colocar 200 por, por 100. Tá bom. Posso dar um preview. tá muito. 150 por 60. para deixar essa superfície mais bem construída. Oh, então ela está bem mais bonitinha agora. E eu posso esconder essas isocurvas, que eu não vou precisar ficar vendo ela. Acabamos de passar de uma hora de, de live. O Douglas perguntou: dá para adicionar ou remover pontos? Dá. Então, tanto na linha reta quanto na curva, Só desenhar ela aqui. Eu seleciono ela, já vai ligar os pontos, né? Se eu selecionar um ponto, eu posso dar um delete nele. Assim é o jeito mais fácil de deletar. E para adicionar, existe aqui ó, uma caixinha que é só sobre pontos, né? Pontos de edição. E aí você pode fazer várias coisas com ele. Uma delas é adicionar um ponto de controle. E aí você pode adicionar mais. E remover também. Você pode inclusive também, tá aqui, vamos, putz, aqui tem duas, dois pontos junto, um tá longe. Você pode dar um reconstruir, um rebuild na curva também. Ele vai abrir essa caixinha aqui, ó. Hoje, agora, é né, uma linha que tem sete pontos, tem tá indo para 14, mas eu quero uma com três. Vou dar um preview. E eu reconstruo essa linha. Vamos supor que eu quero também deixar com sete, só que eu quero os sete é, distribuídos. Cadê meu mouse? É, e eu vou dar um OK, ó. Você vai ver que os sete pontos está distribuído uniformemente. Então você pode reconstruir as curvas também. Aqui a gente já tem, começa a ter, ó, o a forma do edifício, bicho. Para fazer os pontinhos, a gente vai utilizar o Grasshopper. Aqui é, aqui vai ter que ter um refino, porque essa curva ela desce aqui, né? tá Que é como se fosse o palco ali, né? Aqui está indo reto. Então, esse aqui desceria. Aqui a gente tem isso aqui né? mostrando ali na frente, ó, no corte. É, tem, eu tenho que fazer o piso aqui. Esse piso aqui em volta. A gente vai fazer o detalhamento dessa caixilharia. Que é pra fazer os montantes, a gente vai chegar nesse nível. Já modela a casca dele inteira. O é... que mais? E o outro lado, né? Tá, tá com pouca foto o outro lado, bicho. Quando eu fui lá... Puta, eu tirei pouca foto também que tava tão frio. Mas eu vou achar foto ali do outro lado. Tô achando pouca. Eu vou achar foto de... de pedestre lá no Google Maps. É um jeito bom de achar a foto. É, pessoal, por hoje a gente vai ficando aqui. Então, já para a próxima aula, a gente vai fazer. A gente vai fechar esse lado aqui todo. Né? Piso. Vai fazer esse volume aqui também, ó. que está em balanço. Vai fazer aqui o fillet do outro lado. A gente vai fazer essa linha aqui. Então, a gente vai, vai finalizar, né? Gente, digamos que tá aí essa casca tirando o outro lado, que eu preciso achar esse outro lado. Mas o outro lado não vai ser difícil não. É, a gente já tem, a gente já tem todo esse grosso aí formado, porque é muito comum também a gente lembra que para fazer esse piso, eu aproveitei as linhas já criadas. Então aqui, chega uma hora que você começar a aproveitar muita coisa que você já tem para ir dando, para ir fechando o volume, né, da da edificação, vai ir fechando o 3D e, e aí é isso então na próxima aula a gente já vai fechar esse volume acredito a gente pode até estender na próxima para fechar ele mesmo é, e depois a gente vai fazer os furinhos também no grasshopper vai fazer esse degradê vai fazer tudo bonitinho Fechou, agora eu queria fazer um, eu acho o um interiores dele muito bonito também, o foyer dele é muito bonito, só que aí não tem não tem quase nada de informação, mas vamos tentar, vamos ver o que a gente consegue fazer para interiores, que eu fico falando né, que Rhino ele é tanto para exterior quanto para interior, só que o interior é um interior mais, geralmente, é porque eu, é, é, eu, eu aí é onde eu erro falando, eu ia falar que ele é para um interiores mais arrojado, só que não, né? Hoje eu uso o rino para tudo, para todos os tipos de forma, para abs absolutamente tudo. E então ele é tanto para formas mais comuns quanto para formas mais complexas. E é isso, pessoal. Vamos ficando por aqui hoje. Para não fazer aquelas lives ultralongas, né, que a gente fazia, que, que eu tava fazendo naquelas duas semanas. E Acredito que aí, duas, três lives, a gente vai conseguir modelar esse edifício inteiro. Tranquilidade, calma, sem pressa, não precisa ter... Não precisa afobar, né? A gente vai dando os detalhes nele. É claro que a gente modelar por cima né, de algo existente é muito mais rápido. Para chegar numa, numa forma dessa, não chegaria numa, numa velocidade dessa. Porque tem, tem o que a gente já está acostumado, né? Que é o programa de necessidades, tem que ir cabendo e tal. Mas até a forma em si também... Para ela ter sentido né? e beleza também. Né? Para essas linhas serem mais esculpidas. Por exemplo, aqui eu estou fazendo algo que eu não estou gostando. Estou olhando aqui, eu tô falando e estou olhando aqui. Tá vendo que. Se a gente olha nessa vista, ela tá reta. Se a gente olha nessa vista, parece que ela tá para dentro. Isso eu não tô. Talvez é porque o ângulo ali tá assim, né? Mas parece que faria mais sentido se essa curva aqui tivesse algo meio que para fora assim, sabe? Que aí parece que ela tá sendo, ela tá mais simétrica ao, ao outro lado. Não sei. Aí eu e é esses testes que você vai fazendo, esses refinos, sabe? Só que se eu jogar ela para fora, eu vou inclinar essa superfície para fora, não faz sentido. Então nesse ângulo aqui faz sentido, tá vendo? São ângulos. É o ângulo do pedestre é esse também, né? Então não teria problema. Então aqui você já vê uma curva mais suave, ela cai. Você já vê a outra lá oposta vindo na mesma direção e caindo para dentro também. Então as curvas vão fazendo sentidos, né? Vou esconder aqui essas isocurvas. E aqui a gente já tem até um branquinho para um diagrama. E é isso, pessoal. Vamos. Eu não fiz, é, não fiz esse, eu não fiz esse piso aqui, porque esse piso ele tá atrelado a esse volume aqui, ó. E esse volume aqui vai levar um pouquinho de tempo também. Então a gente faz tudo isso na próxima aula. Fechou, pessoal. É isso aqui. Tá... Eu gosto de falar também que utilizar só o rinoceros dá para fazer muita coisa, né? A gente não precisa ir só para o grasshopper. Aqui no caso. Aqui de paramétrico é isso aqui, obviamente, esses detalhes de iluminação. Paramétrico, eu falo de design, né? Ele, é todo, ele foi todo feito em bim, então ele é todo paramétrico, mas para criação de forma, assim por exemplo, a castilharia dá, dá para parametrizar no Grasshopper. Dá para fazer muita coisa. A forma dele em si, nem tanto, não precisa, dá para fazer na mão, tá vendo? Só na mão aqui a gente consegue chegar em formas interessantes. Fechou, pessoal? Então é isso. Por hoje a gente vai ficando aqui. É... E aí eu aguardo vocês na próxima live. É isso. Obrigado pela presença de todos. A live vai ficar gravada aqui, né? Vocês assistirem quando quiser e envia aí para o pessoal que tem interesse nesse tipo de, de arquitetura. É isso, pessoal. Vamos com tudo. Até a próxima live. Um abraço.